Olá meus bons, sejam todos muito bem-vindos aqui ao Dog. Eu vim trazer para você um vídeo para te ensinar a como e onde pegar quartzo puro, tá? Que é o cristal que a gente tem aqui no Palworld, esse daqui, olha. Quartzo puro. Como e onde pegar quartzo puro? Dá o like no vídeo para nós, ativa o sininho que nós vamos lá rápido, tá? Vou apertar M aqui e seguinte. O local é aqui, olha, entre essas duas colinas da Doninha do Dragão. Tem muitas pessoas que estão pegando lá no gelo, mas lá no gelo é extremamente difícil, porque a armadura de gelo aí é level muito alto e as pessoas de nível baixo não conseguem chegar lá tão cedo, tá bom? Então para você que é iniciante aí, esse lugar aqui que vou te mostrar para você é ótimo. Você precisa de o máximo de gatinho que você puder, tá? Aqui, ó, que é o cativa, e logicamente você vai com a sua montaria voadora mais rápida, tá bom? Aperta o C aí, vai lá na parte lá norte do mapa, aqui, ó, na colina da Doninha de Gelo, pode teleportar na parte de cima, tá? E seguinte, eu já te falo para você aqui voar, tá bom? Porque os paus aqui são meio agressivos. Logicamente, você tem que lembrar de trazer o quê? Uma picareta, né? E é picareta de metal, tá bom? Só você voar aqui, ó. Um pouco para baixo, tá? Do teleporte. Ali já tem. Lembre-se de usar as gatinhas cativa para você aí ganhar capacidade de carga, tá bom? Se aqueles doidão lá atacar, você manda sua montaria voadora nele. Como eu disse pra você, aqui os paus são agressivos, tá? Então você precisa aí de ter uma montaria rápida. Uma montaria aí voadora rápida, tá? Pra poder sair rapidamente do local aí. Todos os lugares aqui nessa região que você for vai ter cristal, tá? Tem muito cristal. Você pode vir com aquele anquilossauro para poder farmar aqui sem problema, tá bom? Tem um agente me seguindo ali, lá. Certo? Esse é um lugar. Tem também, né, lá no gelo. Porém, lá no gelo, por causa do frio, né, gigantesco, a gente toma muito dano de frio lá. Se você tem que ir lá no gelo com um dragão de fogo e com roupa de neve, tá? De resistência ao frio aí, tá bom? Aqui, olha, como você pode ver, todos os lados aqui dessa região tem, tá, o cristal. O que que você faz? Você vem por trás de alguma coisa. Você não pode ter contato visual com os atiradores, que eles vão te caçar aí, tá? É só você não ter contato visual, tá bom? Eles não podem te ver. Porque eu não estou com nenhum pau de combate, pau de batalha. Apenas paus para poder aumentar o meu peso e de transporte, né? Então, não são paus de batalha. Os cristais nessa região aqui são um pouco maiores que os cristais que estão na região do gelo, tá? Lá, os cristais têm dois andares. Aqui, tem três andares. Entendeu aí, meu bom, como é que faz e o local que é? Vou apertar M pra você aqui, exatamente nesse local aqui, tá? Nessa ilha aqui, que é a colina da Doninha Gigante, tem muito cristal, mas muito cristal mesmo. Pode vir com o seu pau de mineração aí, que você vai conseguir aí farmar muito cristal. Ativa seu sininho, dá o like no vídeo pra gente e se inscreve pra você participar da nossa live e do nosso Discord, beleza? Todos os dias, às 18 horas, tem live aqui no canal. Valeu demais, meu bom. Te espero na live, hein?